How are the lived experience of others different from your own? How are they similar? Given the opportunity to participate in the daily life of another as an intimate observer, how will your own life be changed? Can you imagine videotaping someone for 24 hours? Wanna know how to do it? Don't worry, it's not that difficult. We are going to give you some tips on how to record someone during 24 hours. We are now in São Paulo, Brazil, and we are filming a day in the life of Rael, the Brazilian participant of the Global Lives project. Here we go, Global Lives shoot number 2. It's rolling. Now we're going to interview Dave, the project director. Dave, what's Global Lives? Well, the idea of the Global Lives project, Anna, is to videotape 24 hours in the daily lives of 10 different people from all around the world. Right now we're here in São Paulo, Brazil, doing our second shoot for the project. Dave, what do we want to do with all these tapings? Well, we're going to end up with 240 hours of footage, and the idea is to take all this footage and create a video installation. The installation is going to have 10 rooms, and in each of these rooms we will have the floor-to-ceiling projection of the unedited 24 hours in the life of each of our 10 subjects. The point of all this is to really take visitors to the exhibit out of their own daily lives and bring them into the realities of people from all walks of life from all over the planet. Bom, a gente está aqui com a Maria Laura, que é a superprodutora do Global Lives. Maria Laura, o que é indispensável numa gravação de 24 horas da vida de alguém? Eu acho que nesse caso, num projeto como esse, indispensável é a vontade de fazer, vontade de realizar. A minha vida canta, nunca no mesmo lugar, seja sozinho ou a dois, o resto eu vejo depois. Mas só em pensar que eu deixava... Essa é uma diária longa, uma diária de 24 horas. Então, nesse caso, a gente optou por fazer uma divisão de 8 horas de trabalho com 3 equipes. A gente está fazendo isso necessariamente com a equipe de câmera, que é uma equipe que fica o tempo todo com peso e a gente não sabe muito bem o que vai acontecer. Por outro lado, temos pessoas aqui que vão trabalhar as 24 horas, que vão acompanhar o trabalho desde o começo. Don't think you are only going to work on the big day. There is lots of stuff to be done beforehand. The first thing you need to do is to find the person you are going to tape. After that, you need to find volunteers to help on the project, get all the equipment together, find out what the person you're taping is likely to be doing on the day of the shoot, and get authorization to film in any difficult places. On the day itself, remember to get anyone who appears on camera to sign a consent form for the use of their image on screen. One very important thing you need to do is to film the selected person's life story. This interview will be used later as part of the Global Lives exhibition, and it's also a great way for you to get to know each other before the shoot. Have a look at our website for more tips and topics and questions for the life story interview. Cachaça, sem tirinho, sem verdinho. Pra você ser feliz, não precisa ser assim. Só basta prosseguir o que o seu coração diz. Verdadeiro, sem precisar mentir pra você mesmo. Fazer o certo sim pra refletir, respeito pleno. O que me faz querer a paz, o sentimento. Correr atrás dos ideais que tanto quero. Do que vale ser outra pessoa do rolê. Se existe outro ser que quer ser igual a você, como é que faz pra ser louco desse jeito? Que te faz não me dar o devido respeito? Another very important thing is to find a good team of camera people to work on the project. Here are some tips from the ones who worked on the Global Lives shoot in São Paulo, Brazil.
É aproveitar a hora da fita para fazer tudo que precisa. Regular alguma coisa, troca de microfone. Our cameraman, Hélio, has another very good tip about numbering the tapes. A gente numerou as fitas e as pessoas iam entregando para a gente na ordem e ia levando essas fitas, porque o câmera não pode ficar com isso na mão. I'm sure you also want to know about shooting at night. Uma das coisas que aconteceu com a nossa equipe, tem acontecido sempre, é questão de luz. Eu fiz uma opção de trabalhar com luz existente no local. Tá? Então nós estamos trabalhando com 18 dB de ganho, trabalhando com shutter entre 15 e 60, velocidade de shutter, diafragma todo aberto, ou íris toda aberta. Fora isso, não querendo descer muito a velocidade do shutter, eu tenho aproveitado sempre a luz natural. E eu acho que outra coisa interessante a se ter na cabeça, se for possível, é um olho no viewfinder e um outro olho no que está acontecendo ao redor. Né? Isso e tentando mais ou menos, na medida do possível, prever onde é que o objeto, ou seja, onde é que o sujeito da gravação, onde ele estará. Quando eu me vi só nesse lugar, eu pensei... During the big day, make sure you have at least one photographer catching all the moments. How should they deal with the problem of light? Right now, as a photographer, the biggest challenge is having to deal with the lighting, just constant lighting changes and not having enough light, just using direct sunlight. Yeah, I just think it's always great to be really close to your subjects. Just try to follow every movement so you can catch that one special moment and you're right there to click it. One final and very important tip is to have someone in the team who knows the surroundings really well. If after all these tips you are still inspired to be part of the Global Lives Project, and I'm sure you are, then listen to Dave, the project director. They should get in touch with us by way of our website, www.globallives.org, and we'll let you know exactly what we're needing for the project. O resto eu vejo depois, talvez, pode ser que uma mina firmeza possa trombar no rolê. É isso, deixa comigo, é só seguir o sentido e despertar o libido, colar nos picos floridos. Mas não, relaxa, falar não é assim, para mim tem que ter valor. É só chegar e abusar, nem forjar, nem fingir que nem dá pra sentir o amor. Mó fita, ela não confia mais em mim, acredita. No conto da mina que pra mim foi mó zica. Tava tudo claro, mas a cena complica e a saudade fica. Mas que pena, já era, já era, já era. Não vejo mais aquela tão bela e singela.